A gente acabou que juntou essa vontade do EAB de ter uma sede própria e a do CAL também, que estava procurando um órgão, uma entidade nova, que está procurando um terreno para construir a sua sede. Poder associar essas duas organizações, né, a Caçula e a Anciã, né, tem um simbolismo muito forte para a nossa profissão. Mas ainda realizar um prédio em Brasília, né, que é um ícone da arquitetura, para a arquitetura e para o urbanismo. A orientação do terreno é essa daqui, né? Quer dizer, oeste, praticamente, né? Oeste-leste, né? Fachada maior aqui, norte-sul. Esse terreno, ele é um dos últimos de toda essa esse ranking de lotes aqui. O governo não tem mais nenhum. Né? Agora, ainda sem construção, esse daqui é um dos únicos. Eu, se fosse participar desse concurso, eu entenderia, né, vamos dizer, a peculiaridade das duas organizações, que têm ações comuns e têm ações separadas, né? Com uma responsabilidade ímpar, porque somos arquitetos, não podemos apresentar à sociedade algo que não esteja à altura da profissão que temos, não é? As pessoas haverão de estar olhando, assim, será que esses caras vão fazer? É uma oportunidade de se ter uma produção de muitas ideias criativas dos arquitetos que concorrerão. E essas ideias ficarão no acervo, publicadas depois pelo Conselho, pelo IAB, na história, digamos assim, da própria arquitetura brasileira. Eu acho que o que é mais interessante em todos os concursos que eu pude acompanhar ou participar é que você tem as melhores cabeças do Brasil, às vezes, arquitetos recém-formados, arquitetos com mais experiências, todos entrando no mesmo nível de competição. A característica é que tem que ser um projeto bastante pé no chão, tem que ser um projeto onde se prime muito pela economia. Então, os arquitetos vão ter esse desafio a mais. Tem que ter um projeto que tenha qualidade estética, tenha qualidade técnica, e tenha essa adequação ao orçamento restrito que nós dispomos. Eu acho que, além de valorizar o papel da arquitetura, eu acho que o concurso, de uma certa maneira, ele está dignificando o processo de licitação e contratação de obras públicas. No Brasil não faltam exemplos, todos nós sabemos. O exemplo mais paradigmático do Brasil é a própria Capital Federal, que foi objeto de um concurso. Essa licitação pela modalidade concurso é a maneira que nós temos mais segura de contratação, é uma escolha por critério de qualidade, mais transparente, que todos os arquitetos podem participar, com garantia de anonimato, né? E com um júri pré-determinado, que é do conhecimento de todos, quer dizer, arquitetos respeitáveis enfim, e o contratante, no caso agora eu estou desse lado do balcão, né, como contratante, no ato da assinatura do contrato do projeto, eu estou contratando uma solução já apresentada. Eu espero que a gente possa ter um projeto de alto nível para contribuir com a arquitetura que a gente tem em Brasília.